Shalom a todos. O canal Doutrina da Mensagem tem o prazer de apresentar a todos mais um audiolivro da série Hebreus. Muitos têm acompanhando estes audiolivros, te têm dado um feedback positivo, nos animando a continuar produzindo mais audiolivros, já que muita gente tem mais facilidade em ouvir um sermão do que ler um sermão. No audiolivro de hoje, vamos acompanhar a série sobre o livro de Hebreus entregue pelo reverendo William Branham no ano de 1957. E desta vez é sobre Hebreus capítulo 5 e capítulo 6 parte 1. Esperamos que seja de bênção para todos que ouvirem. Hebreus, capítulo 5 e 6, primeira parte. Mensagem entregue por William Marion Branham, no dia 8 de setembro de 1957, em Jeffersonville, Indiana, nos Estados Unidos da América. Tradução, a palavra original. Do livro de Hebreus. Então nós entramos no sétimo, o sacerdócio de Melquisedeque. Então nós entramos, do sacerdócio de Melquisedeque até aqueles grandes dias do pacto, e separação, dividindo o pacto. Então dentro daquele grande capítulo de fé, o capítulo 11. E o capítulo 12, deixemos todo o embaraço. E o capítulo 13, aquele lar eterno não é edificado por mãos humanas, mas Deus, sozinho, quem fez este grande lar. Quão maravilhoso! Estou contente em ver a nossa irmã lá atrás, que acabou de entrar no culto. Eu a vejo juntamente com o seu esposo. Ontem estávamos a caminho de um lugar que, e eu pensei, que eu conhecia cada pequena fenda e canto por ser guarda-caça aqui em Indiana, e patrulhei por muitos anos, eu conhecia cada lugar. Mas ontem eu poderia ter me perdido lá em cima onde eles estavam, em cima das colinas, uma nova estrada. E uma senhora tinha câncer em seus pulmões, e o Senhor curou definitivamente a mulher. Nós tomamos, e como tudo isto vem, estávamos assentados ali. Irmão Robertson, ele provavelmente está aqui hoje, estou vendo a sua esposa e o irmão Woody que está aqui. E estávamos ali em cima num velho caminhão, o irmão Robertson, eu e o irmão Woody. E nós entramos neste caminhão e fomos até ali em cima da colina. E ali o Senhor mostrou definitivamente o câncer. E então paramos ali e observamos sair da mulher. Com os nossos próprios olhos, nós ficamos ali e observamos aquilo sair da mulher. E ela chamou pela esposa do irmão Woody e estava me dizendo que ela estava cuspindo aquela coisa muito preta. E aqui está ela nesta manhã assentada lá atrás na igreja, e ela e o seu amável esposo, tendo um tempo maravilhoso no Senhor. Não é ele maravilhoso? E eu não sabia que aqui. Geralmente, para as pessoas que estão perto, sempre acontece visões. Este é o meu lar. E quero dizer na igreja. Domingo, uma semana, nós. Quantos estavam aqui que viram o homem na cadeira de rodas? Cego, aleijado, desequilibrado sem seus nervos mentais, e os maios o haviam desenganado. E certo médico católico, amigo meu enviou aqui. E antes de vir para o culto, o Senhor deu uma visão do homem. Todos vocês sabem disto. E ali o homem foi curado através do assim diz o Senhor. Vem. E então levantou, andou, apanhou sua cadeira de rodas, podia ver como você ou eu posso. E saiu do edifício empurrando sua cadeira, normalmente. E o nervo balanceador, você sabe, você não pode se controlar. Vem, você simplesmente não pode. E por anos é isto. E ontem quando eu cheguei ali, a senhora teve um sonho que eu estava chegando às 2 horas e lhe disse que tinha câncer, então assim diz o Senhor, ela havia sido curada, e ela acordou e eram exatamente 2 horas. E o Espírito Santo do Senhor desceu, e ali aqueles,
aquele sonho que ela teve, e o Senhor deu a interpretação. E ela foi curada bem ali na hora, bem ali onde estávamos observando. Quão maravilhoso! Não consigo lembrar o seu nome. Qual é? Qual é o seu nome, irmã? Walton, assentado ali atrás. Poderia se colocar de pé, irmão Walton? Eu quero te perguntar como você está se sentindo. Amém, isto é bom, ótimo, excelente. Ele é tão bom para nos abençoar daquela forma. Então estamos esperando excessiva e abundantemente pela grande medida de Deus. Um médico havia escondido isto dela. Ele lhe disse que ela estava respirando só de um lado. Isto é, o câncer havia espalhado e tirou a respiração daquele lado do pulmão, vê você. Você não pode ver o câncer através do raio-x porque o câncer é a célula, ele mesmo. E é a vida e você, você somente, e você. Você olha para um câncer através de um raio-x, você não o vê. E mais o Senhor tem realmente. Nós ficamos ali e vimos aquilo, nós mesmos, com os nossos próprios olhos. Observe isto mover e veja isto sair, com nossos próprios olhos. Então estamos bastante agradecidos por aquilo. E agora? Ore agora por nós, nesta semana, enquanto estivermos fora. E o irmão Neville, provavelmente seguirá onde eu deixei para o culto de quarta-noite. Não perca isto agora nesta grande cadeia do livro de Apocalipse. Agora, eu sei que muita oração tem sido oferecida, e nós sabemos que Deus ouve a oração. Mas nós, nesta manhã nós queremos oferecer só uma pequena oração antes da leitura do livro. Agora, qualquer pessoa que é capaz pode ler o livro desta forma, ou pode abri-lo desta maneira. Mas toma Deus, só Ele, para abrir o entendimento. Põe Ele é o único que pode fazer isto. Então vamos inclinar nossas cabeças por um momento, e agora, Pai, no nome do Teu Filho amado, o Senhor Jesus, nós chegamos humildemente agora nos submetendo como Teus servos, que Tu fales conosco. Circuncide os lábios que falam e os ouvidos que ouvem, que a palavra possa ser falada por Deus e ouvida pelo Espírito no povo. Conceda isto, Pai. Que Ele possa tomar a palavra de Deus e ministrá-la para nós exatamente como necessitamos, pois pedimos isto em Seu nome e para a Sua glória. Amém. Agora lendo nesta manhã. Estamos estudando, não estamos pregando, simplesmente estudando este livro de Hebreu. Quantos estão gostando disto? Oh, estamos tendo um tempo maravilhoso. E agora estudando atentamente, escritura sobre escritura, isto deve. Toda a Bíblia ligada. Não há nenhuma palavra fora do seu lugar, se isto for colocado junto através do Espírito Santo. Agora, o homem tem dito, a Bíblia se contradiz. Eu quero ver isto. Tenho pedido há 25 anos por isto, e ninguém nunca mostrou isto ainda. A Bíblia não contradiz. Se ela o fizesse, ela não seria a Bíblia. O grande, infinito Jeová não poderia contradizer-se a si mesmo, então não há simplesmente contradição alguma na Bíblia. Isto é simplesmente falta de entendimento do povo. Agora para um pequeno fundo, até nós voltarmos. Agora, o livro de Hebreus foi escrito por São Paulo, para os Hebreus. Ele escreveu um para os Efésios, estas eram as pessoas que estavam em Éfeso, a igreja cristã, um para os Romanos em Roma, e um para os Gálatas, e um para os Hebreus. Agora, nós observamos que Paulo, sendo um ensinador bíblico para começar, isto é o que aprendemos. Que ele assentou sob o grande mestre, um dos maiores do seu dia, Gamaliel. E ele foi bem citado no Velho Testamento, ele conhecia isto bem. Mas se tornou um perseguidor do caminho que era o caminho de Cristo, porque ele foi treinado no Velho Testamento sob mestres. Porém os mestres, geralmente carnais. Eu espero não dizer nada errado. Mas, geralmente, se um homem tem somente o ensinamento e o método de escolas, é geralmente manufaturado. Veem, não é inspirado, porque isto se torna uma doutrina de escola. Nós temos isto hoje, presbiterianas, luterana, pentecostal, todas estas escolas têm suas teorias e eles simplesmente envolvem as escrituras nisto. E isto foi o mesmo no Velho Testamento.
Mas, Paulo, sendo bem treinado, e conhecia as Escrituras através da palavra. Mas, vê você, as Escrituras, não importa quão bem você as conheça, se o Espírito não as vivificar, então a letra mata. O Espírito dá vida. Vêem, isto deve ser vivificado, ou feito vivo, através do Espírito. Se o Espírito não vivifica a palavra e a faz uma realidade para você, então a letra é simplesmente intelectual. É aí onde temos tantos cristãos professos hoje, ou que professam ser cristãos, é aquela concepção intelectual de Cristo. Então nós saímos dizendo, bem, ele tinha que sentir algo, e ele tinha que fazer algo, e nós entraremos em tudo isto a pouco. Um tinha que gritar, os metodistas tinham que gritar antes de obterem isto. Os pentecostais tinham que falar em línguas antes de terem isto. Alguns deles, os Shakirs, tinham que tremer. Vocês sabem, eles andavam de um lado para o outro, os homens de um lado e as mulheres do outro. Vêem? Os tremedores. Então o Espírito Santo vinha sobre eles e os estremecia, eles tinham isto. Mas tudo isto é simplesmente fantástico, não há nada disto na verdade. Deus vive em sua palavra. A fé vem pelo ouvir, ouvir a palavra. Pela fé sois salvos, através da graça. Não por nada, e se você treme, ou fala em línguas, ou seja o que for que acontece, aquilo não tem nada a ver com isto de modo algum. Jesus disse, aquele que ouve minhas palavras e crê naquele que me enviou, tem vida eterna. Aquele que ouve minha palavra e crê, sendo vivificada para ele, tem vida eterna. Agora, não sou contra tremer, ou falar em línguas, ou tremer, aqueles gritos. Tudo bem. Isto é bom, mas isto é simplesmente atributo. Vê. Eu poderia te dar uma maçã de uma árvore e você continuaria não tendo a árvore. Vêem, você, são atributos. Mentir, roubar, beber, fumar, jogar, cometer adultério, isto não é pecado, estes são atributos da incredulidade. Vêem, isto é o que você faz isto porque você é um pecador. Vêem. Mas primeiro você é um pecador. Isto é o que te faz fazer aquilo, porque você não crê. E se você crê, então você não faz aquilo. Então você tem amor, alegria, paz, benignidade, bondade, mansidão, humildade, paciência. Este é o fruto do Espírito Santo. Vê. Então temos pequenas coisas, aquelas pequenas sensações, é porque aquele homem saiu do velho caminho batido da palavra. É a palavra. A fé vem pelo ouvir. Então quando Paulo... Deus escolheu Paulo. O homem escolheu Matias. Quando ele... Eles lançaram as sortes, mas ele nunca fez nada. Aquilo mostra que poder a igreja tem então, para fazer uma escolha, para eleger seus diáconos, e enviar seus pregadores a lugares diferentes. Isto muitas vezes é carnal. Deixe o homem ir onde Deus o guiar. Eu gosto disto. Se as pessoas numa conferência simplesmente dizem, bem, aqui está uma boa igreja. Este irmão construiu uma boa igreja. E eles têm um favorito, eles o enviam a esta igreja. Eles não sabem que estão matando a si mesmos. Vêem. Em primeiro lugar, se aquele homem vai ali, ele não pode preencher o lugar daquele homem. E então eles simplesmente enfraquecem a igreja, por tentar predileção por algum favorito. Isto sempre foi desta maneira. Mas, eu creio na autoridade suprema da congregação local. Sim, que cada igreja possa ter, escolher seu pastor, seus diáconos, seu e seja o que for. E então, desta maneira, o homem ali não tem nenhum bispo sobre si. O Espírito Santo deseja falar algo para aquela igreja, eles não têm que perguntar a ninguém se eles podem fazer isto ou fazer aquilo. É o indivíduo em contato com o Espírito Santo. Mostre-me na Bíblia, o que é maior na Bíblia do que um ancião local para uma igreja local? Isto é certo. Sim, Senhor, a soberania da igreja local, cada igreja em si mesma. Agora, a irmandade, isto é maravilhoso. Todas as igrejas devem estar numa irmandade como esta, juntos.
mas a soberania da igreja local. Observe Paulo, sendo um grande mestre ensinador, bem treinado, em seu caminho para Damasco, certo dia, para prender o povo que estava neste novo caminho. Agora, ele era sincero. Deus não te julga pela sua sinceridade. Eu nunca vi pessoas mais sinceras do que os pagãos. Muitos deles mataram até mesmo a seus próprios filhos e coisas, para o sacrifício a um ídolo. Não é a sinceridade. Um homem pode tomar ácido carbólico, sinceramente, pensando que ele está tomando outra coisa. A sinceridade não te salva. Há um caminho que parece ser certo para o homem, mas o fim dele é o caminho da morte. Paulo foi sincero quando ele deu o seu testemunho, em sua própria autoridade, para apedrejar a Estevão. Anos mais tarde, eu gosto da desculpa de Paulo, ele disse, não sou digno de ser chamado discípulo ou de ser chamado de apóstolo porque eu persegui a igreja até levá-los à morte. Com sinceridade. E em seu caminho, ele teve uma experiência. O Espírito Santo saiu numa grande coluna de fogo, e isto o cegou. Agora, nós passamos por aquilo, aquela coluna de fogo era Cristo. E ele é a mesma coluna de fogo que dirigiu os filhos através do deserto. Cristo era Deus, e Deus era Cristo. Deus foi feito carne e habitou no corpo do Senhor Jesus. Deus estava em Cristo reconciliando o mundo consigo mesmo, mostrando o que ele era. Na Bíblia aqui atrás, nos versículos anteriores, nós lemos que ele se fez menor que os anjos. Tomando a forma, não de anjos, mas tomando a forma de carne. Os anjos não haviam caído, eles não precisavam de redenção. A carne havia caído, seres humanos, e eles precisavam de redenção. E então, nas velhas leis, um homem para ser um redentor, primeiro ele tinha que ser parente, o grande livro de Rute, nós passamos aqui, há algum tempo atrás. E como que Deus, sendo Espírito, nos fez parentes, se tornando um de nós, em ordem para nos redimir e nos dar vida eterna. Ele tinha que se tornar em nós, para que nós através da graça nos tornássemos como ele. E encontramos que a coluna de fogo dirigiu os filhos de Israel. E quando ela foi feita carne aqui na terra, nós o ouvimos falando um dia, e ele clamou ser a coluna de fogo. Eles disseram, dizes que sois maior do que nosso pai Abraão? Ele disse, antes que Abraão fosse, eu sou. Quem era o eu sou? A coluna de fogo na sarça ardente, um memorial perpétuo através de cada geração, não somente aquela geração, mas esta geração, da mesma coluna de fogo. E estamos agradecidos nesta manhã, que temos até mesmo a foto disto, que ele não foi mudado. Ele é o imortal, o eterno, bendito. Ele faz as mesmas coisas agora que ele fez então, e quão feliz isto nos faz sentir. Mas antes que Paulo pudesse aceitar a sua experiência, sabendo que o anjo do Senhor era a coluna de fogo, que era Cristo, Bem, ele era o anjo do pacto, que era Cristo. Moisés pensava ali que, e preferiu melhor sofrer as aflições com o povo de Cristo, e ser dirigido por Cristo, do que todos os tesouros do Egito. Ele seguiu a Cristo, que estava na forma da coluna de fogo. Então Cristo disse, eu vim de Deus, quando ele estava aqui na terra, eu volto para Deus. Após sua morte, sepultura, ressurreição, corpo glorificado assentado à destra da majestade para fazer intercessão, Paulo viu como a coluna de fogo outra vez. Uma luz que quase arrancou os seus olhos. O deixou cego. Pedro viu na prisão como uma luz, e abriu as portas diante dele enquanto ele saía. Nós encontramos que ele era o Alfa e o Ômega, o primeiro e o último. E aqui está ele conosco, hoje, fazendo as mesmas coisas que ele fez então, fazendo a si mesmo visível para nós, mostrando isto para o mundo científico. Nesta grande hora de trevas e caos sobre a Terra, nós deveríamos ser as pessoas mais alegres em toda a Terra. Para regozijar, para conhecer. Todo o tempo, quando as pessoas são, e todos os tipos de ismos e coisas na Terra. E ainda, hoje, o verdadeiro Deus vivo, através de sua palavra e pela sua visível evidência, nos mostra que ele está aqui conosco. Operando, movendo, vivendo, agindo como ele sempre agiu. Que pessoas privilegiadas somos em ter isto.
Nós devemos. A Bíblia disse, então, no segundo capítulo, devemos nos agarrar a estas coisas. Por quê? Como escaparemos nós se negligenciarmos tão grande salvação? Agora, nós chegamos para descobrir, antes que Paulo aceitasse aquela experiência. Agora, estamos treinando. Agora, não importa que tipo de experiência você já teve, igreja, eu desejo lhe perguntar algo. Não importa o quão bom isto pareça, quão verdadeiro isto pareça, isto deve ser testado primeiro na Bíblia. Sempre na palavra. Nunca deixe aquilo por qualquer tipo de experiência. E Paulo, antes dele aceitar isto, ele desceu até a Arábia, e ali permaneceu 3 anos testando a sua experiência com a palavra. E quando ele voltou, ele estava seguro. Nada poderia lhe contrariar, pois ele estava sólido na palavra, imóvel. E aqui está onde ele está voltando agora para mostrar a estes hebreus, estas grandes coisas que foram faladas, do Velho Testamento, foram manifestadas em Jesus Cristo. Que glória! Agora, domingo passado, ou na última quarta-feira, o irmão Neville aqui, no capítulo 5, tocou em alguns lugares profundos, porque é um capítulo maravilhoso. E nós o encontramos tratando no capítulo 4, no último domingo, o sábado, o guardar o sábado. Está você certo, nesta manhã, você sabe o que é guardar o sábado? Se você sabe, diga amém, a congregação diz amém, Ed. O sábado é um descanso que nós entramos, não por dias, não pela lei, mas entrando em Cristo, qual é o nosso sábado. Ele é o nosso sábado. Nós passamos tudo isto através do Velho Testamento, e mostrando que o tempo viria quando a palavra chegaria linha sobre linha, princípio sobre princípio. E ele provou que nós entramos em seu descanso no dia de Pentecostes, pois isto faria com que os cansados descansassem, cessassem. E nós encontramos que Deus limitou um dia em Davi, cerca do sétimo dia. E Deus descansou no sétimo. Deu isto aos filhos de Israel no deserto. E outra vez, ele limitou um dia. Que dia foi este? Um determinado dia na semana? O dia em que ouvir de sua voz, não endureçais vossos corações. Este é o dia que ele entrará, para te dar uma paz eterna, um sábado eterno. Você não vai à igreja no domingo para se tornar religioso, então. Quando você é nascido do Espírito de Deus, você entra no descanso para sempre, não guardando mais o sábado. Você está continuamente no sábado, para sempre, e para a eternidade. Suas obras terrestres já terminaram, diz a Bíblia, e você entra nesta bendita paz. Estes primeiros 5 capítulos colocam Jesus como sumo sacerdote. Deus muitas vezes, de várias maneiras, falou aos pais através dos profetas, mas neste último dia através do seu Filho, Jesus. 1 Grau capítulo, versículo 1. Então até o final do capítulo 5, nós o encontramos representado como Melquisedeque, o qual não tinha princípios de dias o fim de vida, mas continuamente um sacerdote para sempre. Pense nisto. Quem era este grande homem? Nós teremos isto por volta de 2 ou mais capítulos. Toda a sua vida, nós estudaremos. Este grande homem que encontrou Abraão, o qual nunca teve pai, nunca teve mãe, ele nunca teve um princípio de vida, ou ele nunca terá um tempo que sua vida terminará. E ele encontrou Abraão vindo da matança dos reis. Observe esta grande pessoa, seja quem foi. Ele continua vivo. Ele não tinha nenhum fim de vida. Era Cristo, ele encontrou. Nós entraremos em um assunto profundo sobre isto, em poucos dias. Agora, nós queremos começar aqui no capítulo 5 agora, só para um pequeno fundo antes de atingirmos os 6 graus, pois isto é realmente algo de destaque. Observe atentamente, nós começamos no versículo 7 deste capítulo. Bem, vamos começar no verso 6, como também diz noutro lugar, tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem de Melquisedeque. O qual, nos dias da sua carne, oferecendo, com grande clamor e lágrimas, orações e súplicas ao que o podia livrar da morte, foi ouvido quanto ao que temia. Ainda que era filho, aprendeu a obediência, por aquilo que padeceu. Agora aqui está onde eu quero chegar, neste verso 9. Ouçam.
Eu creio que o irmão Neville falou sobre isto na quarta, eu não estava aqui. Bem, ouçam, e, sendo ele consumado, veio a ser a causa de eterna salvação para todos os que lhe obedecem, chamado por Deus sumo sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque. Do qual muito temos que dizer. Nós deixamos isto ali naquilo, porque nós vamos apanhar Melquisedeque em poucas noites. Agora nós vamos começar nisto, nosso estudo regular. Eu gostaria de poder ler o restante disto por um momento, no verso 11, em do qual muito temos que dizer, e de difícil interpretação, porquanto vos fizestes negligentes para ouvir. Porque, devendo já ser mestres pelo tempo, ainda necessitais de que se vos torne a ensinar quais sejam os primeiros rudimentos das palavras de Deus, e vos haveis feito tais que necessitais de leite e não de sólido mantimento. Porque qualquer que ainda se alimenta de leite não está experimentado na palavra da justiça, porque é menino. Oem, eu espero que o Espírito Santo leve isto para bem dentro de você agora. Porque o que se alimenta de leite não está experimentado na palavra da justiça, porque é menino. Se você der a um bebê alimento sólido, você o matará. Esta é a razão pela qual muitas pessoas dizem, ah, eu creio nisto, e se afastam. Continuam meninos. Eles simplesmente não podem compreender. Eles simplesmente não podem se agarrar àquela verdade. Ela os mata. Grandes e poderosas coisas a igreja devia saber hoje, mas você não poderia ensinar isto. Eles tropeçam nisto. Eles não sabem o que fazer com isto. Paulo, falando a este grupo hebreu. Ainda estudantes, ele está falando agora, estudantes, bem aprendido. Nós encontramos isto, em poucos momentos, bastante educativo. Mas o profundo mistério espiritual, a igreja continua cega a isto. Ele disse, quando deveríeis estar ensinando a outros, ainda sois meninos. Ó, eu sei que há muitos que levantarão e dirão, ó, eu não preciso mais ir à igreja. Louvado seja Deus, o Espírito Santo tem vindo, ele é o Mestre. Quando você tem aquela ideia, você está simplesmente errado. Por que então o Espírito Santo estabeleceu mestres na igreja, se ele iria ser o Mestre? Vêem. Primeiro há apóstolos, profetas, mestres, evangelistas e pastores. O Espírito Santo estabelece mestres na igreja, para que então ele possa ensinar através do Mestre. E se há, e isto não está de acordo com a palavra, Deus não a confirma, então não é o tipo correto de ensinamento. Isto deve se comparar com toda a Bíblia, e estar simplesmente tão vivo hoje como isto foi então. Aí está a verdadeira coisa manifesta. Agora observe, e mais o mantimento sólido é para os perfeitos, os quais, em razão do costume, têm os sentidos exercitados para discernir tanto o bem como o mal, saber o que é certo e o que é errado através do discernimento. Agora, observe, começando agora em nossa lição. Este grande fundo agora, vamos para o primeiro versículo, pelo que deixando os rudimentos da doutrina de Cristo. O que ele está dizendo? Todos estes primeiros cinco capítulos foram colocados em Cristo, para mostrar quem é ele. Agora estamos deixando aqueles princípios de doutrinas de Cristo. O que encontramos ser ele? Nós encontramos ser ele o grande Deus Jeová manifesto em carne. Nós o encontramos ser não um profeta, mas corporalmente a plenitude da divindade de Deus. Ele era Jeová feito carne. E o corpo Jesus, simplesmente habitando nele. Deus habitando no homem. Deus se reconciliando com o homem, através do homem, através do nascimento da Virgem do seu próprio Filho. E Jeová, o Espírito, habitou nele. Agora, quantos se lembram de ensinamento a respeito da divindade? Como nós soltamos e encontramos Deus como o grande arco-íris com todo espírito diferente, e como isto foi? E então logo saiu de Deus que se tornou a teofania, e aquilo foi na forma de um homem. E Moisés viu isto passar na fenda da rocha. E então aquela teofania foi feita absolutamente carne humana, Cristo. E como encontramos que nós através de sua graça temos vida eterna? Agora, a palavra para sempre é por uma distância, por um espaço de tempo. A Bíblia diz, para sempre e sempre, uma conjunção.
mas para sempre simplesmente significa um tempo. Mas eterno significa para sempre. E tudo que teve um princípio tem um fim. Porém, coisas que não tiveram princípio não têm fim. E então, portanto, Melquisedeque, o grande sacerdote, como um homem, ele não teve princípio e ele não tem fim. E quando nós, através daquela teofania que fomos feitos à imagem de Deus antes do mundo ser feito. Quando aquela teofania foi feita a carne e habitou no nosso meio, então através de sua morte nós mesmos recebemos o seu espírito e não temos fim, vida eterna, não anjos, mas homens e mulheres. Oh, eu de alguma forma, se eu pudesse simplesmente obter isto de uma forma que minha audiência pudesse captar isto. Você nunca será um anjo. Deus fez os anjos, mas Deus fez o homem. E o que Deus faz é de Deus, é eterno como Deus é. E o homem é tão eterno como é o seu Criador, porque ele foi feito da eternidade. Mas o pecado tem um fim, sofrimento tem um fim. Portanto, não pode existir um inferno eterno, há um inferno, fogo e enxofre, nós sabemos disto, mas não existe um inferno eterno. Há somente um tipo de vida eterna e esta pertence a Deus. Se você fosse sofrer para sempre, você teria a vida eterna. O inferno tem um fim, ele pode existir por bilhões de anos, mas isto finalmente chegará a um fim. A Bíblia não diz em parte alguma que eles sofrerão eternamente, diz, para sempre e sempre. Jonas pensou que ele estava na barriga da baleia para sempre, também. Para sempre tem uma distância ou um limite de tempo, mas eterno é perpétuo. Isto não tem princípio nem fim. É como um anel, um círculo, e como o nosso tempo, segue movendo, estamos somente ponderando as coisas maiores de Deus. A intenção de Deus foi fazer o homem à sua imagem, para ter companheirismo com ele. E ele o fez um ser tangível. Agora, o pecado nos trouxe a um lugar de e de corrupção, mas aquilo nunca parou com o programa de Deus. E amigo pecador, hoje, se você não é nascido de novo do Espírito de Deus, você tem um fim em algum lugar. E seu fim é o caos, em ruína, e sofrimento e miséria. Mas para você que crê no Senhor Jesus, e aceita o mesmo como seu Salvador pessoal, é simplesmente tão eterno como Deus é eterno. Você não tem fim, eu lhes dou o Zoe, eterno, a própria vida de Deus, e eles nunca perecerão ou nem mesmo entrarão em julgamento, mas passaram da morte para a vida. Isto é o que ele era. Foi para isto que ele veio. Agora, Jesus em sua vinda, em seu sacerdócio, não veio somente para demonstrar simpatia. Muitas pessoas ensinam isto assim, que ele veio dizendo, bem, talvez se eu sofrer, eu serei um quadro que dá pena e as pessoas com certeza virão a mim. Isto é um erro, não há escritura alguma para isto. Pois, cada pessoa que alguma vez for salva, Deus a conhece antes do mundo ser até mesmo formado. Assim diz a Bíblia. Deus não está desejando agora que alguma pessoa pereça, ele deseja que todas elas entrem no arrependimento. Mas, sendo Deus, através da presciência ele sabia disto. Veja em Romanos, o capítulo 8. Paulo estava sustentando ali em cima, falando sobre o eleito de Deus, que Esaú e Jacó, mesmo antes do bebê nascer, ou qualquer coisa, Deus disse que ele os conhecia e ele odiava Esaú e amava Jacó, mesmo antes do garoto ter uma oportunidade de expressar sua gratidão, pois ele era Deus. Ele sabe. Ele é infinito. Se ele é infinito, ele conhecia cada pulga, cada mosca, cada mosquito, tudo que estaria sobre a terra. Ele conhecia isto. Ele é o infinito, eterno, imortal, bendito Deus, onipotente, onipresente, onisciente. Não há nada que ele não saiba, esta é a razão que ele pode dizer como será o fim. Ele conhecia o fim desde o princípio. O que é profético é simplesmente o seu conhecimento. Ele é o advogado principal. Ele é o juiz. E ele simplesmente fala ao advogado algumas de sua sabedoria. E isto é o que é a profecia, aquilo pode predizer isto, porque ele sabe o que será. Agora, aí está o Deus que servimos.
Não um Deus de história, não como os budistas e os muçulmanos e assim por diante, mas um Deus que é onipresente, neste momento, aqui nesta manhã neste tabernáculo, neste momento, o grande Jeová, o Eu Sou, o qual se formou em humildade para tomar a forma de uma carne pecaminosa. Aqui está Ele. Foi este que te redimiu. Não pode haver outro, em parte alguma, a nenhum tempo pode fazer isto. Deus não tinha três pessoas ali em cima e Ele enviou uma delas, seu Filho. Era Deus, Ele mesmo, veio na forma de Filho. O Filho tem um princípio, e o Filho teve um princípio. Isto é algumas de vocês queridas pessoas católicas, eu tenho o seu livro, Fatos de Nossa Fé, diz, a filiação eterna de Deus. Como você expressará aquela palavra? Como você fará com que ela tenha sentido? Como aquilo pode então ser eterno? Isto não é a Bíblia, isto é o seu livro. Filiação eterna, eles não, em aquela palavra não está certa, por qualquer coisa que é filho teve um princípio, e eterno não tem princípio. Então isto não é uma filiação eterna, Cristo se fez carne e habitou no nosso meio, ele teve um princípio. Não era nenhuma filiação eterna, é a divindade eterna, não a filiação. Agora, ele veio para nos redimir, e ele realmente nos redimiu. Agora, Paulo, chegando ali, tenho certeza que através das lições passadas vocês compreenderão isto. Nós passaremos por isto outra vez, talvez, o Senhor permitindo, simplesmente verso por verso. Agora, pelo que, deixando os rudimentos da doutrina de Cristo, prossigamos até a perfeição. Aqui nos faz tropeçar, não faz. Façamos o que? Prossigamos até a perfeição e não lançando de novo o fundamento. Observe isto, vamos apanhar esta palavra perfeição. Você sabe que há somente uma maneira pela qual você se colocará na presença de Deus. Isto é perfeito. Deus não pode tolerar coisas impuras. E vocês legalistas, como poderiam vocês alguma vez se tornarem perfeitos, quando vocês não possuem nada com que aperfeiçoarem a si mesmos? Vocês nasceram em pecado. O próprio desejo de você estar aqui era pecado, nascido em pecado, formado em iniquidade, veio ao mundo falando mentiras. Agora onde você se firmará? Onde está você pecador, que diz, eu vou parar de fumar e irei para o céu? Onde está você, morno, antiquado, assim chamado cristão, que sai por aí com a cara limpa e diz, bem, eu pertenço à igreja? Seu pecador. Correto. A não ser que você tenha nascido do Espírito de Deus, você está perdido. Isto é verdade. Como você vai para o céu? Você diz, eu nunca menti em minha vida. Oh, queridinha! Isto, para começar, era um anjo. Isto é mentira. Não me importa quão bom você seja, você é um pecador. E você não tem nada, não existe padre, nem bispo, nem cardeal, nem papa, nem nada que possa te salvar, porque ele está simplesmente no mesmo barco em que você está. Nós entraremos nisto em poucos minutos. Na mesma forma, ele estava. O Papa de Roma nasceu em pecado, formado em iniquidade, veio ao mundo falando mentiras, nascido através do desejo sexual de um homem e uma mulher. Onde você obterá a justiça daquilo? Bem, o seu pai e mãe nasceram da mesma forma, e eles nasceram da mesma maneira, e seu avô e sua avó e assim sucessivamente. Para começar é pecado. Então quem pode dizer que este é santo e aquele é santo? Há somente uma coisa santa, e está é Jesus Cristo, o Filho do Deus vivo, o qual foi feito perfeito. E nosso requisito é ser perfeito. Agora como seremos isto? Tente isto você mesmo. Eu odiaria tentar chegar ao céu com o mérito de, eu nasci há 5 minutos atrás, e saí do mundo neste momento. Eu estaria perdido. Se eu nunca tivesse um pensamento maligno em minha vida, se eu nunca dissesse uma palavra ruim em minha vida, se eu nunca houvesse olhado para nada do mal, ou nunca pensasse nada maligno ou nada, eu seria simplesmente tão ordinário e negro como as sujas paredes do inferno. Eu seria um pecador. Eu poderia chegar na vida e ficar trancado num quarto, e como algumas das irmãs carmelitas ou algo, e nunca ver o mundo, ficar ali e orar por toda a minha vida,
fazer o bem, nascer um multimilionário e dar aos pobres tudo o que tivesse, eu continuaria sendo um pecador e iria para o inferno. Sim, Senhor. Eu poderia unir à Igreja Luterana, Batista, Pentecostal, Presbiteriana, quando eu estivesse no berço, e viver fiel com aquela igreja até os 100 anos, e minha vida ser tomada, e ninguém poderia apontar para mim o dedo e dizer que ele nunca teve nem mesmo um pensamento ruim, eu iria para o inferno tão certo como estou aqui de pé. Eu sou um pecador. E isto é correto. Nada tenho, não há nenhuma maneira pela qual eu possa encontrar qualquer preço para ser pago. Deus exigiu a morte, e se eu der a minha própria vida, se eu der minha vida, então como poderei me arrepender? Porque você e as dívidas têm que ser pagas primeiro. E Deus era o único que poderia entregar sua vida e retomá-la outra vez. Então ele podia se tornar pecado e colocar ali sua vida e apanhá-la, e chamar isto de justiça e as dívidas serem pagas. Aí está você. Agora vamos abrir em Mateus, capítulo 8, eu creio que é o capítulo 7 ou o capítulo 8. Nós veremos o que Jesus diz aqui. Correto, é Mateus capítulo 5 e o Jesus pregando as bem-aventuranças, versículo 47, e, se saudardes unicamente os vossos irmãos, que fazeis demais? Não fazem os publicanos também? Vejam, sede vós pois perfeitos. O quê? Sede vós pois perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Este foi o mandamento de Jesus. Sede vós pois. Eles dizem, ninguém pode ser perfeito, a Bíblia diz, não há ninguém perfeito. Aí está a sua contradição. É. Está bem, você mesmo não pode ser perfeito. Se você está confiando no que você fez, você está perdido. Sede vós pois perfeitos, tão perfeitos quando o vosso Pai é perfeito. Agora, sede vós pois perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Pelo que? Agora o capítulo 5. O capítulo 6 de Hebreus, pelo que, deixando os rudimentos da doutrina de Cristo, prossigamos até a perfeição. Agora você tabernáculo Branham, ó, eu sei, nós temos curas. Isto é maravilhoso. Nós temos visões. Ó, que, isto é ótimo. E vocês têm sonhos espirituais e às vezes eles não são sonhos espirituais. E às vezes você e nós tentamos ajudar aos pobres. Nós fazemos o que podemos. Ó, está bem, mas isto não é o que estamos falando agora. Estamos entrando em outra etapa e deixando e a doutrina. Ó, sim, nós temos a doutrina de Cristo, nós cremos que ele era o Filho de Deus, nasceu da Virgem. Nós cremos nisto, com todas estas coisas. Aquilo é simplesmente maravilhoso. Mas deixando aquilo, vamos seguir em frente à perfeição. Oh, puxa, eu gostaria de ter voz de arcanjo agora, para trazer isto a um lugar onde vocês pudessem ver isso. Agora ele diz, deixando, e toda a doutrina de Cristo, todos os teólogos, e todas as teologias que sabemos, tudo sobre a deidade de Cristo, como ele foi Deus feito carne, todas estas outras coisas. Paulo segue adiante para explicar tudo isto aqui, em poucos minutos. Vamos ler isto, um pouquinho antes de entrarmos nisto, e lançando de novo o fundamento do arrependimento de obras mortas. Agora, nós cremos nisto, e de fé em Deus, nós cremos nisto. E da doutrina dos batismos, exatamente como você deve ser batizado, e nós cremos nisto, e da imposição das mãos, e nós cremos na imposição das mãos, não cremos. Vê. Tudo isto. Claro, e da ressurreição dos mortos. Nós cremos nisto. Agora observe, você vê aqui, o juízo usado é eterno. E isto é para sempre. Quando o juízo falado de Deus, é para sempre. Então, não poderá haver nenhuma reconciliação mais depois que passar o juízo. Agora você pode compreender por que Deus teve que tomar o seu próprio, como chamamos isto, seu próprio remédio. Quando ele ordenou o homem por pecar, a única maneira pela qual ele poderia reconciliar, era ele mesmo tomando o lugar do homem.
Esta é a única maneira pela qual ele pode ser reconciliado, ou poderia nos reconciliar, era tomando nosso lugar e se tornando um pecador. Deus Jeová se tornou um pecador e ele deu a sua vida. E você poderia dar a sua vida, como um pecador, para morrer pela causa. Paulo disse, embora eu entregue o meu corpo para ser queimado como um sacrifício, ainda assim eu não sou nada, porque isso não funcionaria. Vê, quando você morre, você terminou, você morre como um pecador, você está perdido. Mas Deus desceu em carne e condenou o pecado na carne, sendo feito carne pecaminosa, porque ele era o Deus eterno, e levantou o seu próprio corpo. Então ele é o justificador. Agora, todas estas coisas, vamos seguir a perfeição, disse Paulo. Agora observe, e do juízo eterno. Isto faremos. Deus o permitir. Verso 3, agora, vamos à perfeição. Jesus disse, sede vós pois perfeitos, como vosso Pai que está nos céus é perfeito. E estamos, cada um, condenado. Não importa o que façamos, estamos condenados. Nascemos condenados. Seu pai e sua mãe nasceram condenados. Seu. Todos seus antepassados nasceram em pecado, formados em iniquidade. Então como você obterá isto? Como você será perfeito? Se você nunca fez nada, nunca roubou, nunca mentiu, nunca fez nada em sua vida, você ainda está condenado. Você foi condenado antes de respirar seu primeiro ar, você estava condenado. Isto é correto. E você foi julgado por Deus antes de você respirar o seu primeiro ar. Pois você foi julgado através do desejo sexual de seu pai e mãe que através de seu ato te trouxeram aqui à Terra, e Deus condenou isto no princípio. E para começar você está condenado. Então onde você? E cada outra pessoa na Terra foi condenada com você. Agora onde você obterá perfeição? Observe. Vamos voltar um momento para Hebreus, capítulo 10. Ouçam atentamente. Eu quero ler um pouquinho do capítulo 9, primeiro, no versículo 11, e mais vindo Cristo, o sumo sacerdote dos bens futuros, por um maior e mais perfeito tabernáculo, seu próprio tabernáculo, sua carne. Veem, o velho tabernáculo. Você observou que o velho tabernáculo tinha um véu que escondia a arca onde Deus vivia? Quantos sabem disto? Claro. Bem, aquele velho tabernáculo feito pelo homem aqui, as cortinas de pele tingidas de bode e assim por diante, onde fez um tabernáculo para esconder a presença de Deus. Quantos sabem que somente um homem podia entrar ali uma vez por ano? Claro, e este Ararão, entrava ali uma vez ao ano, e ele tinha que estar ungido. O requisito. E ele tinha que ter fogo em sua mão. E se ele fosse sem aquilo, ele morreria logo que passasse por aquele véu. Ele cairia morto. Ele devia entrar ali e acender estes castiçais, e aspergir o lugar de misericórdia o qual chamava o sangue da morte que substituiu como, e então Cristo devia vir para cumprir isto. Agora, e mais Deus então se tornou outro tipo de tabernáculo. E quem era então aquele tabernáculo? Jesus. E Deus estava dentro de Jesus. E ele estava escondido, porém ele estava reconciliando o mundo consigo mesmo através de suas expressões. Cristo, o Deus revelado, ele disse, não sou eu quem faço as obras, é meu Pai que habita em mim. De mim mesmo nada faço, mas faço o que vejo o Pai fazendo. O Pai em mim, me mostrando estas visões então vou e faço exatamente o que o Pai me diz para fazer. Compreendeu você isto? Deus estava dentro de um corpo humano, não atrás de peles tingidas de bode, mas estava vivendo, movendo. Deus tinha mãos, Deus tinha pés, Deus tinha língua, Deus tinha olhos, e era Cristo. Ali estava ele. Agora, ele partiu, e o Espírito vem naquilo, que através da sua morte, ele pudesse aperfeiçoar a igreja e colocar a igreja submissa. E então o mesmo Espírito que estava em Cristo está na igreja, fazendo as mesmas coisas que Cristo fez, um pouco mais e o mundo não me verá mais, mas vós me vereis, pois estarei convosco até o fim do mundo. Agora ouçam isto, e mais vindo Cristo, o sumo sacerdote dos bens futuros, por um maior e mais perfeito tabernáculo, não feito por mãos, isto é, não desta criação.
ele não foi feito por mãos. Como foi que ele nasceu? Nasceu de uma virgem. Nem por sangue de bodes e bezerros, este corpo foi sacrificado, ou santificado, e mais por seu próprio sangue. Você sabe que o sangue vem através do sexo masculino. E então alguém diz, ó, Jesus era um judeu. Ele não era um judeu. Ó, somos salvos por um sangue judeu. Não, não somos. Se formos salvos através do sangue judeu, ainda estamos perdidos. Jesus não era um judeu, nem mesmo era ele gentil. Ele era Deus, Deus o Pai, o Espírito, o invisível. Ninguém nunca viu Deus, mas o único gerado do Pai o fez revelar. Ele manifestou Deus, o que Deus era. Agora, a sua igreja está suposta a manifestar Deus, para mostrar o que é Deus. Vem! O que fazemos nós? Nos organizamos, e nada tem a ver com eles, eles são metodistas, eles são presbiterianos. Eu não quero ter nada a ver com eles, eu sou batista, eu sou pentecostal. Você está perdido com estes tipos de motivos. Certo. Quem pode se jactanciar? Quem pode dizer alguma coisa? Veja a desgraça que os presbiterianos trouxeram. Veja a desgraça, os batistas. Veja a desgraça, os pentecostais, nazarenos, peregrinos da santidade. Veja o restante deles. Mas, eu desafio a que aponte o dedo em seu rosto, naquilo. Amém. Aponte um dedo. Quando Deus Todo-Poderoso disse, este é o meu Filho amado em quem me comprazo, a ele ouvi. Aí está ele, este é o perfeito. Agora, vamos ler só mais um pouquinho aqui adiante agora, nem por sangue de bodes e bezerros, mas por seu próprio sangue, entrou uma vez no santuário, havendo efetuado uma eterna redenção. Você compreendeu isto? Uma eterna redenção. Não está remido hoje então se remir na outra semana quando o reavivamento começa outra vez, e então, ó, nós nos apostatamos e somos remidos outra vez. Você é redimido uma vez, para sempre. Isto é correto. Não terá mais que remir, remir, remir. Redenção eterna. Aquele que ouve minhas palavras e crê naquele que me enviou tem vida eterna. E nunca passará pelo julgamento, mas passou, participe, ou passou da morte para a vida. Por que ele treme? Por que foi ele batizado de uma determinada maneira? Por que tinha ele sangue em sua mão? Por que ele tem crido no Filho Unigênito de Deus? É assim que temos redenção eterna. Ouçam agora, porque, se o sangue dos touros e bodes, e a cinza de uma e novilha esparzida sobre, os e esparzida sobre os imundos, os santifica quanto à purificação da carne, quanto mais o sangue de Cristo, que pelo Espírito Eterno se ofereceu a si mesmo imaculado a Deus, purificará as vossas consciências das obras mortas, para servirdes ao Deus vivo. Passou da morte para a vida. Para que você se preocupa com o que o mundo pensa? Para que você se preocupa com o que o seu vizinho pensa? Nossa consciência morreu e somos regenerados e nascemos de novo através do Espírito de Deus, para servir o verdadeiro Deus vivo. Aí está você. Agora pulem para o verso 10, capítulo 10, melhor dizendo, do outro lado da página, a lei à sombra dos bens futuros, e não a imagem exata das coisas, nunca, pelos mesmos sacrifícios que continuamente se oferecem cada ano, pode APRFECDLOAR. Isto é aquela perfeição, e deixando os princípios da doutrina de Cristo, vamos à perfeição. Sede, portanto, perfeitos como o vosso Pai que está no céu é perfeito. A lei tendo uma sombra dos bens futuros, todas as ordenanças e os batismos e todas as outras coisas que eles tinham, nunca poderia fazer o adorador perfeito. E, mesmo assim, Deus requer o perfeito. Você se unindo à Igreja Nazarena, nunca se fará perfeito. Unindo-se à Igreja Batista, Pentecostal, seja o que for, nunca se fará perfeito. Você sendo um bom homem, leal, nunca se fará perfeito. Você não pode ter mérito em nada. Não há nada em que você possa ter mérito, você está perdido. Você diz, bem, eu guardei a lei. Eu guardo o sábado. Eu guardo isto, todos os mandamentos de Deus. Eu faço isto. Paulo disse,
coloquemos de lado todas as coisas agora. Isto é certo, mas nós faremos isto. Nós batizaremos o povo e colocaremos as mãos neles para receberem sua cura e assim por diante. Nós poderíamos tomar isto versículo por versículo, cada uma destas coisas. Batismo, nós cremos nisto, há uma esperança, um Senhor, uma fé, um batismo. Nós cremos que há um batismo. Nós cremos na ressurreição dos mortos. Absolutamente. Nós cremos que Jesus morreu e ressuscitou outra vez. Nós cremos nisto. Colocando as mãos sobre os enfermos, é por isto que é dito, estes sinais seguirão aqueles que crerem. Se colocarem as mãos sobre os enfermos, eles serão curados. Nós cremos nisto. Mas o que é aquilo? Paulo disse, são todas obras mortas. É algo que você faz. Agora prossigamos em frente à perfeição. Oh, que coisa! Estamos entrando no tabernáculo, não ao fundamento, ao tabernáculo. O tabernáculo, ele mesmo. Este é o fundamento, e na lei, e a justiça, e, unindo a igreja, e sendo batizado, e a imposição de mãos. Deles são todas as ordens da igreja, mas agora entremos na perfeição. E há somente um que é perfeito, este é Jesus. Como entramos nele? Através dos metodistas? Não. Batistas? Não. Através de alguma igreja? Não. Católica romana? Não. Como entramos nisto? Romano 8 verso 1, e agora portanto não há nenhuma condenação para aqueles que estão em Cristo, que não andam segundo as coisas deste mundo, a carne, mas segundo as coisas do Espírito, isto é não prestar nenhuma atenção no que o mundo tem a dizer. Mesmo se você está enfermo, e o médico diz, você vai morrer, você não presta nenhuma atenção àquilo, e não se incomoda nem um pouquinho. Se eles dizem, você tem que se tornar um católico antes de ser salvo, ou presbiteriano, ou tem que fazer isto, não preste atenção alguma a isto. Portanto, nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, tais coisas que eles veem. Tudo o que você vê com os seus olhos é terrestre. Mas são as coisas que você vê em seu espírito, através da palavra. A palavra é o espelho de Deus que reflete o que ele é e o que você é. Aleluia! Oh, que coisa! Isto lhe diz. Este é o único livro do mundo que lhe diz de onde você veio, quem você é, e para onde você está indo. Mostre-me qualquer página de literatura em qualquer lugar, com toda a ciência ou qualquer outra coisa, cada bom livro que já foi escrito, nenhum deles pode lhe dizer isto. Este é o espelho de Deus que mostra o que ele é e o que você é. Então entre meio há uma sanguínea que mostra o que você pode ser se você deseja fazer a escolha. Aí está você, através de um espírito. Agora, e aos Coríntios 12. Como entramos naquele corpo? Estreitando as mãos? Não, Senhor. Se unindo à igreja? Não, Senhor. Sendo batizado para frente e para trás? No nome do Pai, Filho e Espírito Santo? O nome de Jesus Cristo? O nome da rosa de Sáron, o lírio do vale, a estrela da manhã? Qualquer coisa que você deseje. Aquilo não tem nada a ver com isto, simplesmente uma indagação de boa consciência para com Deus. E mesmo assim nós agitamos, e ficamos ansiosos e discutimos, e separamos e fazemos divergências. É isto mesmo. Mas tudo isto são obras mortas. Nós chegaremos à perfeição. Estas são coisas que eu fiz. Um ministro te batizou. Se ele te batizou de face para frente, para trás, ou três vezes, quatro vezes, ou uma vez, ou como ele o fez, aquilo não tem nada a ver com isto. Você é simplesmente batizado no companheirismo daquela igreja de qualquer maneira, provando aquela igreja, crer você na morte, sepultamento e ressurreição de Cristo. Imposição de mãos para curar os enfermos, isto é maravilhoso. Mas é tudo natural, e aquele corpo morrerá outra vez tão certo como você está vivendo. Ele morrerá outra vez. Agora coloquemos de lado todas estas coisas e prossigamos em frente à perfeição. Como chegamos à perfeição?
É isto que queremos saber. Cristo é perfeito, Deus carregou sobre si toda a nossa iniquidade. Ele foi ferido por nossas transgressões, moído por nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras nós fomos sarados. Este é o corpo que queremos chegar. Este é o corpo. Por quê? Se você está naquele corpo, você nunca verá o julgamento, você nunca provará a morte. Você estará livre de toda a morte, julgamento, pecado e tudo mais, quando você estiver naquele corpo. Como você entra nisto, pregador? Se unindo a este tabernáculo. Você ainda está perdido. De qualquer forma não poderia se unir a isto, nós não temos nenhum livro. Como entramos nisto? Se unindo a alguma igreja? Não, senhor. Como você entra nisto? Você é nascido nisto. E aos Coríntios 12, pois todos nós fomos batizados em um espírito formando um corpo e através do batismo com o Espírito Santo, somos batizados naquele corpo e estamos livres do pecado. Deus não te vê mais, ele vê somente a Cristo. E quando você está naquele corpo, Deus não pode julgar aquele corpo. Ele já o julgou. Ele tomou o nosso julgamento e nos convidou. E pela fé, através da graça, nós andamos e aceitamos o nosso perdão. E o Espírito nos traz a este companheirismo com ele. E não andamos mais segundo as coisas do mundo, mas andamos no Espírito. Vivificados, a palavra veio até nós. Ele morreu em meu lugar. Estou vivo. Aqui estou, quem uma vez estava morto em pecado e transgressões, foi vivificado. Todos meus desejos são para servi-lo. Todo meu amor é para ele. Todos meus passos desejam estar em seu nome. Ou seja, onde for que eu vá, seja o que for que eu faça, eu o glorifico. Se estou caçando, se estou pescando, se estou jogando bola, se estou, e seja o que for que eu esteja fazendo, eu devo ser Cristo em mim em tal vida que aquilo faça com que o homem anseie por ser daquele modo, não com tagarelice, calune falando de suas igrejas. Compreendeu? Através de um espírito somos batizados naquele corpo, e quando vir o sangue eu passarei de vós. Ouçam. Vamos ler só mais um pouquinho adiante aqui, por favor. Nunca mais, e aperfeiçoar os que a ele se chegam. Pois, e verso 2, capítulo 10, de outra maneira, teriam deixado de se oferecer. Se aquilo pudesse fazer a pessoa perfeita, e Deus requer a perfeição. Se guardar as leis e cumprir todos os mandamentos te fizesse perfeito, então não haveria nenhuma, e não haveria nenhuma necessidade de se ter nada mais, você já seria perfeito. Porque quando você é perfeito, você é eterno, porque Deus é o único que é eterno, e Deus é o único perfeito. E a única maneira que você pode ser eterno, é se tornando parte de Deus. Purificados uma vez, nunca mais teriam consciência de pecado. Ó que, o adorador uma vez purificado, e não teria mais consciência. Se você escrever a tradução daquilo, é desejo, e os ministrantes uma vez purificados, e não tem mais desejo do pecado. Se o ministrante foi uma vez purificado, você sobe agora e diz, ó, aleluia, eu fui salvo ontem à noite, mas eu... Bem, glória a Deus, ela me fez apóstata. Aleluia, algum dia eu serei salvo outra vez. Você, pobre letrado, sem instrução. Esta não é a maneira que é, os ministrantes uma vez purificados, não têm mais consciência do pecado. Diz a Bíblia. Ouçam, enquanto seguimos lendo por um momento, nesses sacrifícios, cada ano se faz comemoração dos pecados. Agora nós vamos pular para alcançarmos o versículo 8, para economizar tempo para onde eu quero chegar. Como acima diz, sacrifício e oferta e holocausto e oblações pelo pecado não quiseste, nem te agradaram, os quais se oferecem segundo a lei. Versículo 9, então disse, eis aqui venho, para fazer ó Deus, a tua vontade. Tira o primeiro, a lei, para estabelecer o segundo. Gostaria de ter tempo para permanecermos nisto. Contando que você seja um presbiteriano, ou pentecostal, ou batista ou metodista, ele nunca poderá fazer nada por você. Primeiro ele tem que tirar tudo aquilo para fora. Veem,
para que então ele possa estabelecer o segundo. Desde que você diga, bem, eu sou um metodista. Não tenho nada contra os metodistas, ou batistas ou pentecostais. Mas irmão, aquilo não tem nada a ver com isto. Você tem que entrar na perfeição, isto é Cristo em você. Observe isto agora, só um momento, e na qual vontade temos sido santificados pela oblação do corpo de Jesus Cristo, feita uma vez, só. Vamos ler só mais um pouquinho adiante. E segure isto, deixe isto penetrar enquanto lemos, feita uma vez. E assim todo sacerdote aparece cada dia, ministrando e oferecendo muitas vezes os mesmos sacrifícios que nunca podem tirar os pecados, mas este, está você pronto? Está seu manto aberto agora, para que isto não escape, para ir diretamente para o coração? Mas este. Este o quê? Não o Papa de Roma, não o Bispo da Igreja Metodista, ou qualquer outra igreja. Mas este, Cristo, havendo oferecido um único sacrifício pelos pecados, está assentado para sempre à destra de Deus. Daqui em diante esperando até que os seus inimigos sejam postos por escabelo de seus pés. Observem. Aqui vem ela, porque com uma só oblação aperfeiçoou. APRFICCDILHAOU. Até o próximo avivamento? O que diz ali, aperfeiçoou para sempre os que são santificados, você compreendeu isto? Prossigamos a perfeição. Agora vocês pessoas da santidade dizem, ó, sim, nós cremos na santidade. Aleluia, nós cremos na santificação. Mas você está tomando de si próprio. Você simplesmente pare com isto e com aquilo, você sabe que não devia ter feito isto. A não ser que Cristo tenha aberto a porta e vivificado isto em seu coração, e você chega a um lugar onde o pecado está morto, e o desejo. Tudo terminou. Então, ele tira o seu próprio farisaísmo, para que ele possa estabelecer a si mesmo em você. E é Cristo o Filho de Deus em você, a esperança da glória. Prossigamos à perfeição. Como podemos ser perfeitos? Através da morte de Cristo, não se unindo a uma igreja, não através das nossas boas obras, o que fazemos, tudo isto é correto, não porque nós fomos batizados desta maneira ou daquela maneira, não porque fomos curados através da imposição de mãos, não por causa de alguma destas coisas, nós cremos na morte, sepultamento, e ressurreição. Paulo disse, eu poderia falar a língua dos homens e dos anjos, são ambas as línguas que são compreendidas e as línguas que não podem ser compreendidas, têm que ser interpretadas, eu nada sou. Embora eu tenha o dom de discernimento e compreenda toda a sabedoria de Deus, para explicar a Bíblia e atá-la, eu nada sou. Não fará tão bem assim ir à escola, fará? Para aprender a Bíblia. Embora eu tenha fé que possa mover montes, e as campanhas de cura não significariam muito, não é mesmo? Nada sou, embora eu entregue o meu corpo para ser queimado como sacrifício. Oh, eles dizem, aquele homem é religioso. Mas ele não é nada, Paulo disse, nunca se tornou nada. Pois onde há línguas, elas cessarão, onde há profecias, elas falharão, onde há todas estas outras coisas, elas falharão, onde há todas estas outras coisas, elas falharão. Mas quando aquilo que é perfeito vier, aquilo que era em parte será aniquilado. Veem, aquela perfeição. O que é perfeito? O amor. O que é o amor? Deus. Deixemos de lado todas estas pequenas obras mortas e rituais e sigamos para a perfeição. Vê você isto? Nós somos perfeitos através de Cristo. Como entramos nisto? Através do batismo com o Espírito Santo. Está bem, o que acontece? Você passou da morte para a vida. Bem, eu terei que balançar? Pular? Isto, você. Você não tem que fazer nada. Você já o fez, Deus te trouxe da morte para a vida, e você está vivo. Então seus frutos em sua vida mostram isto. Muitos de vocês metodistas e nazarenos gritaram o mais alto que puderam gritar, e roubaram milho no terreno dos outros. Isto é certo, e fazem tudo o que existe. Muitos de vocês pentecostais falaram em línguas como se estivessem derramando ervilhas sobre um couro de vaca, claro. Saíram dali e fugiram com a mulher do vizinho,
fizeram todos os tipos de coisas. Aquilo não é isto, irmão. Não tente ler nenhuma sensação ou nada para tirar o lugar do Espírito Santo. Quando o novo nascimento chega, você é mudado. Você não precisa de fazer nada para provar isto, a sua vida prova isto. Como seus passos, seu amor, paz, benignidade, bondade, mansidão, paciência, é isto que você é. E o mundo inteiro vê o reflexo de Jesus Cristo em você. Agora, falando em línguas, gritando ai, estes são simplesmente atributos que seguem este tipo de vida. E você pode tomar e personificar estes atributos e nunca ter aquela vida. Nós vemos isto. Quantos sabem que isto é a verdade? Certamente, certamente você sabe. Oh, você vê tudo isto aí. Então, não há nada que você possa dizer, está é a evidência do Espírito Santo, a não ser que seja a vida que você vive. Agora, se você deseja falar em línguas, está perfeitamente correto se você vive uma vida digna para sustentar isto. Isto é correto. E se você deseja gritar, ótimo, isto é bom. Eu grito também, fico tão feliz às vezes, que dificilmente consigo ficar calçado, eu pulo até eles saírem dos pés. E isto é maravilhoso. Eu creio nisto. E tenho visto visões, e os enfermos curados, e mortos ressuscitados. Quando eles estão deitados ali fora e os médicos passam e dizem que estão acabados e não há nada a fazer, deitados ali por algumas horas, e o Espírito Santo desce e mostra uma visão, vai até ali e ressuscita aquela pessoa. Eu já vi surdos, mudos, cegos, e aleijados andarem. Aquilo não acontece, e atributos. Irmão, há muito tempo atrás, antes do mundo ser até mesmo, e ter sua fundação, Deus através da sua graça eterna, ele olhou para baixo e pela presciência ele viu a você e mim. Ele sabia em que era nós viveríamos, ele sabia o que seríamos. Portanto, através da eleição, ele nos escolheu antes da fundação do mundo, para estarmos com ele sem mancha. Agora, se ele nos escolheu antes da fundação do mundo para estarmos nele sem mancha, e nós nascemos, todos manchados e nada mais pode, e nada pode nos limpar, como seremos sem? Como seremos sem manchas? Ele enviou o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crer não tenha um fim de vida, mas tenha vida eterna, nunca pereça, mas tenha vida eterna. Então quando nós entramos nele, e pela fé, através da graça somos salvos, através do Espírito Santo nos chamando. Antes que houvesse um corpo nesta terra, seu corpo estava aqui. É formado de cálcio, potássio, água, cosmo e luz cósmica, e petróleo e assim por diante, 16 elementos. E o Espírito Santo começou a pairar sobre a terra, cortejando. E como isto foi feito, a primeira coisa que você sabe, ali vem a pequena flor de Páscoa. Então ele formou a grama, e alguns pássaros, e depois de algum tempo, veio o homem. Agora, ele nunca fez a mulher do pó da terra. Ela já é um homem, para começar, o homem e a mulher são um. Então ele tirou do lado de Adão, uma costela, e fez uma mulher, uma companheira para ele, e então veio o pecado. Então depois que veio o pecado, Deus não será derrotado, não importa o que aconteça. Ele nunca será derrotado. Então as mulheres começaram a trazer homens na terra. E Deus, através da graça eterna, viu quem seria salvo e ele te chamou, ninguém pode vir a mim, a não ser que meu Pai o chame primeiro. Não é para quem quer, ou para quem corre, mas para quem Deus mostra misericórdia. Você diz, bem, eu busco a Deus. Eu busco a Deus. Não, você nunca buscou. Deus quem te procurou. Esta é a maneira que isto foi no princípio. Não foi Adão quem disse, ó, Pai, Pai, eu pequei. Onde tu estás? Foi o Pai dizendo, ó, Adão, Adão, onde tu estás? Esta é a natureza do homem. Esta é a força do homem. Isto é de que ele é feito. Ninguém pode vir a mim a não ser que o Pai o aproxime. E todo que o Pai me dá, e aleluia! Todo que vem, eu lhes darei vida eterna, e eu o levantarei no último dia. Que bendita promessa, de Deus do céu!
onde chegamos nesta noite, onde ele mesmo jurou, não há nenhum maior. Você faz um juramento através de alguém maior que você. Não havendo ninguém maior, então Deus fez um juramento consigo mesmo. Estamos entrando nisto, como ele fez isto, e fez um juramento consigo mesmo que ele nos ressuscitaria e que faria de nós seu próprio herdeiro. Ó, quão perfeitos e sólidos estamos nesta manhã! Como você pode olhar, com a morte te encarando, você poderia dizer como Paulo: morte, onde está teu aguilhão? Sepultura, onde está a tua vitória? Mas graças a Deus quem nos dá vitória através de nosso Senhor Jesus Cristo. Aí está você. Por quê? Ó, você fez isto e aquilo. Eu sei disto, estou coberto com seu sangue. Aleluia! Através de um espírito, fomos todos batizados num só corpo. Vocês metodistas, batistas, presbiterianos, seja o que for que você seja, fomos batizados num só corpo. E temos companheirismo e somos cidadãos do reino de Deus, professando que não somos deste mundo. Minha garotinha veio outro dia e disse: papai, esta menininha fez isto e aquilo e nós fomos para casa e fizemos isto e aquilo. E disse, por que não fazemos aquilo? Eu disse: querida, nós não somos daquele mundo. Eles vivem em um mundo de si mesmos. Disse: nós não andamos no mesmo chão. Eu disse: do mundo, querida, nós não pertencemos a este povo. A Bíblia diz: saiam dela, estejam separados, disse Deus. Vem, você não é disto. E quando aquela nova natureza entra em você, você não tem que ser tirado para fora, você não deseja voltar como a mulher de Ló. Você é nascido disto. E você está em outra dimensão. E aquilo parece ser lixo para você. E isto, a grande e fabulosa América na qual vivemos, tem se tornado num grande caos. Tudo é cobiça e mulheres. E a maneira pela qual as mulheres estão se vestindo, os homens da maneira que eles agem, e as coisas que estão fazendo, e então chamam a si mesmos de cristãos. Por exemplo, este Elvis Presley, se unindo à igreja pentecostal agora, naturalmente é Ike. Judas obteve 30 moedas de prata, Elvis tem uma frota de Cadillacs e poucos milhões de dólares por vender sua primogenitura. Arthur Godfrey. Veja isto. Veja aqui o Jimmy Osborne, em Louisville, por aí com aquele velho bogi-vogi, rock and roll, esta velha besteira e imundice. E no domingo de manhã, tomam a Bíblia e se colocam na plataforma e pregam. Que desgraça! Não é de se admirar que a Bíblia diz: toda mesa está cheia de vômito. Ora, estamos vivendo em um dia terrível. E as pessoas dizem: ó, eles são bastante religiosos. Ó! Você não sabia que o diabo é religioso? Você não sabia que Caim era tão religioso quanto Abel? Mas ele não tinha revelação. É isto, ele não tinha revelação. Sim, todos nós vamos à igreja, mas alguns que têm vida, são estes que têm a revelação de Jesus Cristo em seus corações. Não sacudindo, pulando, não se unindo a uma igreja, mas a revelação. Deus o tem revelado. Veja o que foi dito: quem diz o homem que sou, sou eu o filho do homem. Alguns dizem: tu és um profeta. E outros dizem: tu és Elias. E alguns, e disse: mas quem vocês dizem? Pedro disse: tu és o Cristo, o filho do Deus vivo. Aquilo não era só de seus lábios. Ele disse: bendito és tu, Simão, filho de Jonas, pois a carne e o sangue nunca revelou isto. Você nunca aprendeu isto em algum sistema moral da Bíblia, ou em algum seminário teológico. Bendito és tu, pois não foi a carne nem o sangue que te revelou isto, mas meu Pai que está no céu te revelou isto. E sobre esta rocha edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Se você é um cristão, nesta manhã, porque você pertence a uma igreja, você está perdido. Se você é um cristão porque você passou da morte para a vida, você está livre do juízo, em Cristo, você está entrando na perfeição todo o tempo. Deus nada pode ver. Você diz: cometerei eu algum erro?
Claro, porém você não o faz intencionalmente. Agora estamos entrando naquilo, em poucos minutos, pois aquele que peça intencionalmente após receber o conhecimento da verdade, ali não permanece nenhum sacrifício pelo pecado. Nós entraremos nisto esta noite, porque está um pouquinho tarde agora. Vamos ler mais uns dois versículos disto, então poderemos sentir melhor descendo um pouquinho mais. Está bem, por que não começamos bem nisto nesta noite? O versículo 4, ouçam isto, porque é impossível que os que já uma vez foram iluminados e fizeram, e provaram o dom celestial, e se fizeram participantes do Espírito Santo, e provaram a boa palavra de Deus, e as virtudes do século futuro, e recaíram, sejam outra vez renovados para arrependimento, e veem, e tomamos isto dentro de Hebreus 10, de lá para cá, para mostrar o que é isto. Amigos, prossigamos em frente até a perfeição. Nós temos, e não estamos. Estamos sem desculpas hoje. Não temos nenhuma desculpa de maneira alguma. O Deus do céu apareceu neste último dia e está fazendo exatamente as mesmas coisas que ele fez no passado, quando ele estava aqui antes, quando ele estava na terra. Ele foi provado. Como estamos indo através desta Bíblia, e você, classe, sabe disto, que temos tomado milagre por milagre, e sinal por sinal, e maravilha por maravilha, que ele fez com os filhos no deserto, as coisas e sinais que ele fez. Há coisas que ele fez quando ele estava aqui na terra, manifestado em carne, e as mesmas coisas estão acontecendo hoje, bem aqui no nosso meio. Aqui está a palavra para vindicar isto. Aqui está a coisa para dizer que está certo, para fazer isto certo. Aqui está o Espírito de Deus para fazer a mesma coisa, então estamos sem uma desculpa. Oremos, Pai Celestial, vendo que estamos rodeados por uma tão grande nuvem de testemunhas, que possamos colocar de um lado cada palavra, cada coisa, cada erro, cada palavra maligna, cada palavra falada de uma maneira má, cada pensamento, e que possamos correr com paciência a carreira que está diante de nós, olhando para o autor e consumador de nossa fé, o Senhor Jesus Cristo. Ó bendito seja seu incomparável santo nome! Como ele veio à terra para redimir o homem caído, e para trazê-lo de volta ao companheirismo de Deus. E nós te agradecemos por isto. E agora através de sua graça. Nós nunca o escolhemos, mas ele nos escolheu. Ele disse, vós não escolhestes, mas eu vos escolhi. Quando? Antes da fundação do mundo. E, querido Deus, se há alguém assentado aqui nesta manhã, talvez que colocou isto para fora por anos e anos, mas constantemente, há uma pequena batida no coração. Talvez eles se uniram a uma igreja, pensando, bem, dará tudo certo. Pai, é evidente que as escrituras explicaram isto nesta manhã, que você não pode se esconder atrás de uma igreja, e ser justo, você não pode nem mesmo ser bom, nem mentir e roubar e fazer qualquer coisa errada e continuar a ser justo. Existe somente uma justiça que temos, não de nós mesmos, mas a sua justiça. Ele aperfeiçoou a nossa salvação. Portanto, estando nele, Deus não vê os nossos enganos. Quando fazemos qualquer coisa errada, há um espírito em nós que grita, ó Pai, perdoe-me. Então Deus vê isto. E isto. Somos trazidos para o companheirismo e graça com ele. Conceda isto, Senhor. Enquanto encerramos este culto, no nome de Cristo. Amém. Só um momento, eu gostaria de lhe perguntar. Não importa o que você faça, você está perdido. Ouçam a isto. Há algum tempo atrás, e talvez já contei isto antes. Aqui está uma pequena experiência que aconteceu comigo, eu estava lá em cima em Toledo, Ohio. Eu estava em um reavivamento e tendo uma reunião lá embaixo e haviam muitas pessoas. Eles sabiam onde eram os hotéis, então eles me levaram para fora da cidade. E eu fiquei ali naquela região fora da cidade, num pequeno hotel. Estávamos comendo em um pequeno restaurante Dunkar, ali era um lugar maravilhoso. Aquelas damas ali de aparência simplesmente tão cristãs o quanto podiam ser, puras e finas. No domingo seguinte eu fiquei com fome. Eu havia jejuado um pouquinho e me deu vontade de atravessar a rua e ir em um pequeno e comum e uma ruazinha ali perto da esquina, e a um simples e comum lugar americano para se comer.
pequeno, e havia um pequeno lugar, um café, aberto a noite toda. Quando entrei ali naquele domingo, cerca de 2 horas da tarde, antes de ir pregar naquela tarde, eu estava tão surpreso, eu não sabia o que fazer. Eu entrei e a primeira coisa que observei era uma jovem com cerca de 16 anos, 18 anos, tal alguma filhinha de papai, e de mamãe, de pé ali atrás com um rapaz, com suas mãos ao redor de seu quadril. Havia um punhado de adolescentes assentados no balcão. Eu ouvi um barulho de máquina de papa níquel. E olhei para ali e lá estava um policial ali de pé com o seu braço ao redor de uma mulher, em cima bem aqui, na sua cintura, e brincando com a máquina papa níquel. Agora, vocês sabem que o jogo e as máquinas papa níquel são ilegais no Ohio, vocês, o pessoal Buckeye, aqui. E vocês sabem que é ilegal. E ali estava Lei jogando na máquina de papa níquel, e um homem da minha idade, provavelmente casado, com um monte de filhos, talvez um avô. Um policial, da patrulha rodoviária, jogando na máquina de papa níquel. Ali estava aquele jovem. O que isto faz? E parei ali. E ninguém notou que eu havia entrado, eles estavam muito ocupados, a metade deles estavam bêbados. Então, eu observei. Eu ouvi alguém dizendo, bem, você acha que a chuva vai estragar o Rui Barbo? E olhei ali, e ali estava uma senhora assentada, uma velha, muito, e ela devia ter uns 65, 70, perto disto. E a pobre senhora. Eu não culpo a ninguém por procurar ter sua aparência melhor, mas quando ela... Ela havia se aprontado, e ela tinha pintado seu cabelo de azul, bem azul mesmo, e todo cortado até em cima e o pintou bem de azul. E ela estava com uma manicure pesada, ou seja o que for que você chama aquela coisa que colocam na face, maquilagem, trad, e uma grande pinta. E ela estava vestida com um short curtinho e aquela pobre velha coisa estava tão cheia de rugas até ao ponto em que a carne mole estava pendurada assim em sua perna. E ela estava bêbada. Ela estava sentada ali com um velho, e era verão, com um destes velhos casacos cinza ou oliva pardo. E pendurado assim havia um lenço em seu pescoço. Bêbados, os dois, e eles estavam com esta pobre velha. Eu parei ali e dei uma olhada. Eu disse, Deus, como tu podes suportar isto? E como tu olhas em tal coisa como esta? Quando isto me faz, um pecador salvo pela graça, pensar assim, como pode, tu podes olhar nisto? Ora, parece que tu consumirias tal coisa. Terão as minhas pequenas, Rebeca e Sara, que crescerem sob tal tipo de influência? Terão as minhas 2 garotinhas que encararam um popular e tão conhecido mundo como está hoje, onde as pessoas agem desta maneira? Deus, como poderei, que posso fazer? Lógico, é a sua graça. Se elas foram ordenadas para a vida eterna, elas chegarão a isto, se elas não foram, elas não chegarão. Eu não sei. Isto depende de Deus. Eu farei a minha parte. Eu pensei, como tu podes suportar isto, Deus? Parece que tu és tão santo que tu simplesmente varrerias tal coisa da terra. Eu disse, veja aquela pobre avó sentada ali. Veja aquela jovem ali atrás. E aqui está uma mulher de pé aqui, provavelmente com 25 anos de idade. E aquele policial com seus braços ao redor de sua cintura, jogando na máquina papa níquel. E ali está a lei, a nação acabou. A maternidade acabou. Aqui está a velhice acabada. Ali está uma jovem assentada, e ela está acabada. Veja os rapazes, quando eles deveriam estar na igreja ou em algum outro lugar. E eu pensei, ó Deus, o que posso fazer? E aqui estou nesta cidade com todo meu coração chorando, e eles ignoram isto e saem como se eles, e eu pensei, bem, Deus, e bem, então um pensamento veio, e se eu não os chamei, como poderão eles virem? Todo o que o Pai tem me dado virá. Tem olhos mas não podem ver, ouvidos e não podem ouvir. Eu pensei, bem, se fosse o presidente que tivesse vindo à cidade em ver do reavivamento, todos viriam. Oh, claro, isto é mundano. Então eu comecei a pensar, bem, Deus, como? Por que tu simplesmente não? Bem,
Venha em nome de Jesus e vamos acabar com isto. Porque tu simplesmente não, e simplesmente não acaba com tudo isto, e lança isto para lá. Então eu comecei a ver algo se movendo na minha frente. Parecia um pequeno redemoinho rodando assim. Eu continuei a observar aquilo, e vi o mundo girando e girando. E eu observava aquilo e aquilo era vaporizado por algo. E eu olhei e era um jato vermelho, sangue carmesim, tudo, ao redor do mundo, simplesmente como um redemoinho rodando, como um cometa, e isto tinha um redemoinho ao redor assim. E eu olhei para este redemoinho, e pouco acima dele, na visão, eu via Jesus. Ele olhava para baixo. E eu vi a mim mesmo aqui embaixo na terra fazendo coisas que eu não deveria fazer. E cada vez que eu pecava, Deus me teria matado, porque no dia em que dele comerdes, neste dia morrereis. E a santidade de Deus e justiça requerem. E você teria que morrer. E então eu olhei ali e continuei a esfregar meus olhos, eu disse, eu não. Eu não dormi, eu. É uma visão. Eu tenho certeza de que isto é uma visão. Eu continuei observando, enquanto parei detrás da porta. E eu vi os meus próprios pecados subirem. E toda vez que eles começavam a chegar no trono, seu sangue atuava como uma bomba em um carro. Aquilo apanhava isto e eu via aquilo balançar, e o sangue corria por sua face. E eu ouvia levantar suas mãos e dizer, Pai, perdoe-o, ele não sabe o que está fazendo. Eu me via fazendo outra coisa, isto sacudia outra vez, bombeando. Isto. Deus me teria matado imediatamente, mas o seu sangue me apanhava. Ele segurava meus pecados. Eu pensava, ó Deus, eu fiz aquilo? Claro que não era eu. Mas era. Então eu saí andando assim, como se eu fosse atravessar aquele recinto, e eu me aproximei dele. Eu vi um livro ali e ele tinha meu nome nele, e todos os tipos de letras negras escritas em cima dele. Eu disse, Senhor, me desculpe por ter feito isto. Foram meus pecados que te fizeram fazer aquilo? Fui eu quem girou o teu sangue ao redor do mundo? Fui eu quem fez isto contigo, Senhor? Estou tão sentido por ter feito isto. E ele estendeu a mão. Eu disse, perdoe-me. Eu não tinha intenção de fazer. Eu. Tu, pela tua graça. Eu tentarei ser um sujeito melhor se tu simplesmente me ajudares. Ele tomou a sua mão e a colocou em seu lado. Com o seu dedo escreveu perdoado no meu livro, e o jogou para trás de si, no mar do esquecimento. Eu observei aquilo um pouquinho. E ele disse, agora, eu te perdoo, mas você quer condená-la. Vem. Disse, você está perdoado, mas e ela? Você deseja exterminá-la. Você não quer que ela viva. Eu pensei, ó Deus, me perdoe. Eu não tencionava pensar isto. Eu não queria fazer aquilo. Eu não queria fazer aquilo. Você está perdoado, você se sente bem. Mas e ela? Ela precisa disto, também. Ela precisa disto. Oh, eu pensei, Deus, como eu saberia quem tu chamaste, e quem tu não chamaste? É o meu dever falar com todos. Então, quando a visão me deixou, eu cheguei para ela, disse, como vai, senhora? E aqueles dois homens haviam ido ao banheiro. E eles? Ela estava sentada ali soluçando, vocês sabem, rindo. A garrafa de uísque estava em cima da mesa, ou parece que era cerveja, alcoólico, ali em cima onde eles estavam bebendo. Eu me aproximei, disse, como vai? E ela disse, ó, oi. E eu disse, posso me assentar? Ela disse, ó, estou acompanhada. Eu disse, eu não quis dizer isto neste sentido, irmã. Ela olhou para mim quando eu a chamei de irmã. Ela disse, o que você deseja? E eu disse, posso me assentar só por um momento? Ela disse, esteja à vontade. E eu me assentei. E eu lhe contei o que havia acontecido. Ela disse, qual é o seu nome? E eu disse, Branham. Ela disse,
é você o homem que está aqui embaixo na arena? E eu disse, sim, senhora. Ela disse, eu queria ir até lá. Ela disse, senhor Branham, eu fui criada numa família cristã. Ela disse, eu tenho duas filhas jovens que são cristãs. Mas certas e certas coisas aconteceram, e ela entrou pelo caminho errado, ou começou. Eu disse, mas, irmã, não me importa, o sangue continua ao seu redor. Este mundo está coberto com o sangue. Se não tivesse, Deus nos teria matado, cada um. Ele. Quando aquele sangue se mover, veja o julgamento. Mas agora, se você morrer sem aquele sangue, você vai além daquele lugar, então não haverá nada para agir por você. Hoje o sangue atua em seu lugar. Eu disse, senhora, é claro, o sangue ainda te cobre. Contanto que você tenha fôlego em seu corpo, o sangue te cobre. Mas algum dia quando o fôlego te deixar aqui, da alma sair, você irá para além daquele sangue, e não haverá nada a não ser o julgamento. Enquanto você tem uma chance para o perdão, e eu a tomei pela mão, ela estava chorando, disse, senhor Branham, eu estou bebendo. Eu disse, isto não tem importância. Algo me advertiu para vir e falar com você. Eu disse, Deus, antes da fundação do mundo, te chamou, irmã. E você está fazendo errado, e você está simplesmente piorando isto. Ela disse, você acha que ele me quer? Eu disse, absolutamente, ele te quer sim. E ali em seus joelhos, nós inclinamos no meio daquele chão e tivemos uma reunião de oração dos tempos antigos. E aquele policial tirou o seu chapéu e se inclinou em um joelho. Ali tivemos uma reunião de oração, naquele lugar. Por quê? Deus é soberano. Colocando de um lado as obras mortas, sigamos em frente até a perfeição. Vamos mover até aquele estado onde há. Eu pertenço à igreja. E eu pertenço àquilo. Isto está tudo terminado. Prossigamos à perfeição. Meu amigo pecador, se você está sem o sangue hoje, sem salvação, sem a graça, o sangue de Cristo te segura. Você diz, bem, eu já vim até aqui. Mas um dia você chegará onde não haverá nada deixado para você. Oremos agora, enquanto inclinamos nossas cabeças, haveria alguém aqui hoje que gostaria de dizer, Deus tenha misericórdia de mim, eu vejo que errei? Talvez você se uniu a uma igreja. Tudo bem. Mas se você não recebeu a graça de Cristo, levantará você sua mão e dirá, ore por mim, irmão Branham. Deus te abençoe, senhora. Correto. Não. Deus te abençoe, senhor, aí atrás. Deus te abençoe, e a você. Bem lá atrás, sim, Deus te abençoe. Levante sua mão. Correto. Simplesmente levante sua mão, em para cima, e diga, Deus, tenha misericórdia de mim. Você diz, eu pertenço a uma igreja, irmão Branham. Sim, eu, tenho tentado ser bom, mas não sei. Eu, parece que não posso fazer isto. Oh, pobre peregrino, pobre amigo decrépito, você realmente nunca teve a visão ainda. Você diz, irmão Branham, eu gritei. Eu falei em línguas. E fiz tudo isto. Isto pode ser verdade também. Tudo bem, nada para dizer contra isto. Mas meu caro amigo perdido, e mais para falar em línguas, ou balançar, ou estreitar as mãos, ou ser batizado, aquilo, e tudo bem, mas conhecê-lo é conhecer uma pessoa. Conhecê-lo é vida. Você diz, eu conheço a Bíblia, muito bem. Bem, conhecer a Bíblia não é vida. Conhecê-lo, pronome pessoal, conhecê-lo, Cristo. Isto é conhecer que Ele te perdoou. Levantaria você sua mão outra vez. Alguém mais? Deus te abençoe, senhora. Deus te abençoe, senhor. Deus te abençoe aqui, irmão. Deus te abençoe ali atrás, jovem. Deus te abençoe aqui, irmã. Deus te abençoe, bem lá atrás, ali. Correto, conhecê-lo é vida. Irmão Branham, lembra de mim. Estou agora,
bem aqui no meu lugar, indo aceitando a Cristo. Diga, entre no meu coração, Senhor Jesus, e dê-me aquela paz, aquela dulçura. Ir à igreja e tocar os cânticos o mais que você puder, dançar de um lado para o outro, correr pelos corredores, e ir para casa cansado, agitado e irritado, isto não é Cristo. Você vai à igreja, se assenta e ouve algum sermão a respeito de como a ponte vai ser pintada, ou alguma outra coisa assim, e nunca ouvir a palavra. A palavra traz vida. É a semente. Você não deseja a paz? Está você incomodado com a ideia de morrer? Se você tivesse um ataque cardíaco hoje, isto te preocupa? Ou regozijaria você em dizer, eu vou estar com o Senhor Jesus no fim desta estrada? Você o conhece? Se não, simplesmente levante sua mão, nós vamos pedir oração por você. Sim, irmão, você também. Está bem, de seu coração agora, simplesmente como estou, sem uma objeção, mas que teu sangue foi derramado. Por quem? Por mim, porque eu prometo que crerei, ó Cordeiro de Deus, eu venho. Eu venho. Manso, com misericórdia, simplesmente como? Simplesmente ande diretamente até ele pela fé. Creia que ele está de pé bem aí ao seu lado. Ele está, e não para guiar minha alma. De onde agora? De um temperamento, malícia, para ele cujo sangue pode limpar cada mancha, ó Cordeiro. Pela fé andarei até a cruz nesta manhã, colocarei de lado meu fardo e eu venho. Deus te abençoe aí atrás, eu vejo isto. Ó irmão Branham, sussurra o hino, Ed. Não seja indiferente agora. Com calor, docilmente, suba até a cruz. No Velho Testamento, eles traziam um cordeiro. Eles sabiam que tinham pecado, eles sabiam disto através dos mandamentos. Você sabe isto agora, porque Deus falou com seu coração. Eles deram uma olhada nos mandamentos, não cometerás adultério. Não farás isto e aquilo. E eles tomavam um cordeiro, saíam e colocavam suas mãos sobre o cordeiro, o sacerdote cortava sua garganta. O pequeno companheiro batia as pernas, e sangrava, e balia, e morria. As suas mãos ficavam todas cobertas de sangue. O cordeiro morria em seu lugar, mas ele saía com o mesmo desejo de fazer isto outra vez. Mas neste lugar, nós chegamos pela fé através da graça, Deus nos chamou. Nós colocamos nossas mãos na cabeça do Cordeiro de Deus. Nós ouvimos aquele martelo oscilante. Nós ouvimos aquela voz, tenho sede, dá-me de beber. Pai, não lhes impute este pecado, eles não sabem o que fazer. Vêem. Pela fé nós sentimos sua morte ali em nosso lugar. Bem dentro do nosso coração vem um fundo, a paz chega quando uma voz diz, você está perdoado agora, vai não peques mais. Como pela graça, então, nós saímos não como o mesmo desejo, mas um desejo para nunca pecar mais ou para fazer qualquer coisa errada. A paz que excede a todo entendimento, entrou em nosso coração. Que você possa receber isto agora enquanto oramos, todos juntos, Pai Celestial, eles vêm pela fé, através da graça. Há cerca de uma dúzia de mãos levantadas, são os frutos da mensagem. Eles vieram até a ti. Eles creem. Eu creio neles, também, Senhor. Eu creio que verdadeiramente, o Espírito Santo falou com eles. E pela fé eles estão subindo a escada de Jacó agora, até ao pé da cruz, e deixando ali todos os seus pecados, e dizendo, Senhor, é muito para mim. Simplesmente não posso suportar isto por mais tempo. E tirarás tu meu fardo de pecado, e o desejo de fazer tais coisas de meu coração? E que eu possa pela fé, neste dia, te receber como meu Salvador pessoal. E daqui para frente, eu te seguirei cada milha do caminho, até o fim da jornada. Eu apanhei um relance do que significa ir à perfeição, não é ir a uma igreja, e às raízes das obras mortas como batismos e assim por diante. Mas eu quero seguir em frente, até que eu não exista mais, e Cristo possa viver em mim. Ó Jesus, conceda isto a cada alma penitente, nesta manhã. Cada um que levantou a mão, possa receber vida eterna porque tu prometeste isto. Eles aceitaram publicamente. Eles levantaram suas mãos,
romperam toda a lei da gravidade. Fizeram com que a ciência se sentisse envergonhada de si mesma, pois a ciência diz que os braços têm que estar pendidos para baixo. Qualquer coisa provaria isto na ciência, e fique tudo ligado na Terra, pois a gravidade retém isto para baixo. Mas houve um espírito neles que fez uma decisão, e desafiaram as leis e levantaram as mãos. Tu viste isto, Senhor. Tu colocaste seus nomes no livro perdoado. O velho livro está lá atrás no mar do esquecimento agora, nunca será lembrado mais. Que possam seguir em frente hoje como cristãos dóceis e amáveis, para te servirem. E talvez muitos que não levantaram suas mãos, conceda a eles também. Que os santos possam andar só um pouco mais perto, Senhor, pois hoje estamos um dia mais perto do lar do que estávamos ontem. Que tu esteja conosco, Senhor, pois pedimos isto no nome de Cristo e para a sua glória. Amém. E assim concluímos este audiolivro do sermão do Reverendo William Marion Branham, que tem como título, Hebreus capítulo 5 e capítulo 6 parte 1. Esperamos que seja de bênção para todos vocês. Se você gosta deste tipo de conteúdo, nos ajude a evangelizar, compartilhando este vídeo com mais alguém. Seu like e comentário muito nos ajuda na divulgação da mensagem que anuncia a segunda vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. No canal tem um grande acervo de sermão e estudo doutrinário que tem ajudado a muitos no aprendizado cristão e no crescimento espiritual. Contamos com seu apoio e suas orações. Deus te abençoe, no nome de Jesus Cristo, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo.